Oh, grande Deus, Pai das misericórdias, o Deus de toda a consolação. Quantas vezes a gente imagina que é impossível ser como Jesus. Impossível ter a mesma imagem e o mesmo sentimento. Mas quando nós perseveramos, Senhor, na certeza de que fomos escolhidos por Ti e separados pelo Teu Espírito, para compreendermos a glória do Teu chamado, e quando nos sujeitamos a Ti como oleiro da nossa vida, sabendo que o Senhor quer nos moldar a cada dia, fazer e refazer, quebrar, refazer de novo, para gerar dentro de cada um de nós a glória que estava no Seu Filho. E então compreenderemos e compreendemos que é possível ser como Jesus. Cheios de um amor que nós nunca imaginávamos, de uma esperança renovável a cada segundo, na certeza absoluta do conhecimento da verdade eterna, que se revela nas nossas fraquezas, se revela nos nossos pecados, muitas vezes, que contribui para compreender tão grande amor, como o Senhor nos perdoa, como o Senhor nos ama, como o Senhor atenta para as nossas fraquezas, para as nossas misérias, como o Senhor compreende o que somos realmente, muitas vezes iníquos, transgressores, mas o Senhor não nos trata segundo as nossas iniquidades. O Senhor não nos retribui segundo as nossas iniquidades, porque o Seu amor é tão terno. O Senhor é tão paternalista, tão protetor, tão ajudador. E eu tenho experimentado esse amor, Senhor. Essa generosidade, essa benignidade. Eu tenho experimentado essa longanimidade. Oh, que paciência maravilhosa o Senhor tem comigo. E assim o Senhor quer que eu tenha com todos os meus irmãos e com todo aquele que quer a Sua presença. E que, embora cheios de pecado e de iniquidade, sem esperança, perdidos por este mundo, desolados, cansados, abatidos, oprimidos, sem ter quem nos ajude, o Senhor me prepara para expressar a glória da Sua piedade, da Sua caridade, da Sua fraternidade, do Seu amor, da Sua consolação. E eu sei que, assim como eu, muitos outros irmãos que Te amam e que querem a Tua presença, poderão sentir uma mesma coisa, ter o mesmo espírito, o mesmo parecer, e todos poderem ser consoladores em Cristo Jesus. Senhor, como é bom estar livre, livre das raízes de amargura, dos ressentimentos, das mágoas, das tristezas causadas pelas traições. Como é bom estar livre do rancor, do ódio, da ira, e ter dentro de cada um de nós a certeza da esperança do perdão, na esperança da restauração, da renovação, da vivificação pelo poder do Teu Espírito Santo. E assim como eu, quantas pessoas necessitam e quantos nós podemos ser instrumentos na mão do Senhor. Pai justo, soberano Deus, eu Te dou graças por poder participar das aflições do Senhor, participar das injúrias, das blasfêmias, participar das mentiras e não ter ódio, raiva em meu coração. Não ter mágoas nem ressentimentos. Assim que muitos outros compreendam esse amor, Senhor, e possa transcender essa compreensão, penetrar na glória, Senhor, da Tua santidade, e ver que o Senhor apenas amor, enternecimento pleno, uma ternura que não se acaba. Que o Senhor está disposto a sofrer e a padecer por cada um de nós. Que nós também possamos sentir isso, Senhor.
sentir esse amor, esse desejo de ajudar, de fazer o bem, de se entregar em benefício do outro. O Senhor nos ajuda a sermos totalmente condescendentes, esquecendo de nós mesmos, dos nossos valores, da nossa dignidade. Se esquecer daquilo que somos, para nada sermos e ajudar o semelhante, ajudar o nosso irmão, a nossa irmã a compreender que o seu amor é eterno e que ele já pode estar dentro de cada um de nós e que nós podemos nos amar ardentemente uns aos outros com um coração sem malícia, um coração puro, um coração que não mede, que não julga, que não condena, que não lança na face os erros do outro, que precisa desse amor também. Senhor, quebra essas barreiras malignas da lei estabelecida em muitos corações que ainda não experimentaram tão grande bondade. Senhor, muitos irmãos ainda estão com pedras nas mãos e não estão vendo as pedras, porque elas são espirituais. As pedras da acusação, do ódio, da ira, da raiva, da cólera. As pedras das contendas, pelejas e dissensões. As pedras são as raízes de amargura, os ressentimentos, mágoas e tristeza que impede o perdão. Quando o perdão é impedido, a vida eterna é impedida. O Senhor é impedido, o Filho é impedido, o Espírito Santo é impedido. E é estabelecido o reino das trevas, e o lugar que deveria ser de Jesus é do maligno. Senhor, perdoa os que ainda não compreenderam e me usa como instrumento teu, para que eu possa transmitir esse amor, essa paz, essa compreensão, e que eles possam sentir a graça do teu Espírito Santo. Como é bom amar, perdoar, compreender, entender. Como é maravilhoso se doar, se entregar, ser útil a alguém. Como é gostoso poder incentivar alguém a permanecer na vida e receber a unção que vem do teu Espírito, que nos vivifica, nos restaura, nos renova e gera dentro de nós a esperança que não traz confusão, porque o teu Espírito Santo é derramado em nossa vida e nós podemos ter experiência porque tivemos paciência, que aprendemos no meio das tribulações. E assim nós somos conservados como filhos de Deus, conservados no óleo da unção do sofrimento, a unção que vem pela tribulação, e sabendo que na tribulação os nossos pecados são perdoados. E a unção se multiplica em sabedoria, entendimento, discernimento. Senhor, Tu és verdadeiramente Deus, a agir dentro do nosso ser, possuindo a nossa mente, nossa alma, nosso espírito, nosso coração, os nossos pensamentos, operando em nós a Tua graça, glória e poder. Que aqueles que estão me ouvindo agora possam receber esse amor, Senhor, e possam sentir a Tua presença eterna, a Tua presença paternalista, santa, a ternura do Seu amor, da Sua piedade, a ternura da Sua caridade. Possam receber a ternura, Senhor, da Tua presença num abraço de Pai, protetor, ajudador, agregador, zelador da nossa alma, um Deus que perdoa todas as coisas e quer que nós estejamos com o Senhor. Então nos toma em Teus braços, Senhor. Toma nossa vida e eu me entrego a Ti. E se você, meu irmão, minha irmã, quer sentir isso, diga: Pai, Pai das luzes, em que na sombra de dúvida, de variação,
Ó Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, me toma em teus braços, eu quero ser teu. Me carrega contigo, possui o meu ser, possui a minha alma, meu espírito, meu coração, possui os meus pensamentos. Me ajuda também a ser consolador dos meus irmãos. Me ajuda a ser eterno, manso e humilde como Jesus. Me ajuda a ter a mesma imagem de mansidão e temperança, para compreender os cansados, abatidos, aflitos, que não tem quem nos ajude. Me dá ânimo e perseverança, Senhor, para ser instrumento da sua paz, em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome do Senhor Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, Senhor, nosso Deus. Obrigado por teu Filho que veio nos tirar. Veio nos tirar do ódio, da ira, da cólera, da vingança. E veio nos ensinar a lei verdadeira da tua eternidade, que é o teu amor. Obrigado por Jesus, o sacrifício vivo naquela cruz. Obrigado porque ele tomou o cálice daquele silêncio que venceu a morte, o silêncio que venceu o ódio, a ira, a raiva, a cólera, o silêncio que venceu as ofensas, o silêncio que venceu a lei, que venceu a serpente, que venceu Satanás, que venceu o mundo, o silêncio que venceu uma cruz. E quando abriu aqueles lábios foi para dizer: perdoai, eles não sabem o que fazem. Nos ajuda a ter a glória desse mistério dentro de cada um de nós, a glória da tua piedade, para que possamos vencer a cada dia, a cada segundo, a cada instante. Porque a serpente veio nos atormentar a cada momento. Mas se o Senhor estiver em nós, no nosso pensar, no nosso sentir, no nosso agir, no nosso falar, nós beberemos o cálice do Senhor. Em silêncio. Em silêncio nós venceremos também. E em silêncio, com apenas o nosso olhar, nós transmitiremos o amor que vem de Deus. Porque o amor não sente mais a dor. O amor não sente mais as ofensas. O amor não se magoa. O amor não se enobrece. O amor não precisa crescer. Ele se diminui a cada momento. Por isso que a loucura do Senhor, a loucura do Senhor é muito grande. É muito grande, a tua fraqueza é mais forte do que a dos homens. Mas é na sua loucura que nós vencemos o mundo, vencemos o diabo, vencemos as trevas, vencemos os principados e potestades. Essa é a loucura, a piedade, a caridade. Sofrendo, suportando, esperando, não se irritando, não se ensoberbecendo. Não buscando os nossos próprios interesses. Não amando a nós mesmos, mas nos entregando a Ti para a eternidade. Estaremos juntos no sofrimento agora, mas unidos em paz, na Tua graça, glória e poder. Nos ensina a cada momento, Espírito Santo, a viver essa experiência. Possui a nossa mente, seja a nossa salvação, Senhor Jesus, seja o nosso muro, o antimuro. Firma a nossa mente, nós te entregamos a nossa mente. Nós queremos ela firme no Senhor, dominada por teu Espírito Santo, pelo poder da sua palavra. Nós queremos que o Senhor tenha um pleno governo do nosso ser. No nome de Jesus, nos ajuda a sermos a cidade forte do Senhor. Nos ajuda a ser desde já a tua cidade forte. Em nome do Senhor Jesus, nos ajuda a ter pleno domínio do pensar, do sentir. Nos ajuda a ter o domínio dos nossos sentimentos, a sobriedade. Nos ajuda a agir, Senhor, de modo zeloso e, sobretudo, prestativo, para que a Tua glória permaneça até a morte em nossa vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus Cristo.
Amém.